Retorno irregular próximo ao bairro Morada da Serra, em Águas Lindas de Goiás, tem tirado o sossego dos ciclistas, já que eles usam as vias marginais e a BR para fazerem os seus treinos. Mas por causa desse retorno, os números de acidentes vêm aumentando nos últimos meses, é o que eles relatam. Está aqui nesse trecho que fica próximo à entrada do bairro Morada da Serra. E aqui, como você pode observar, tem um retorno, né, que foi feito aí pelos próprios motoristas. E os ciclistas que passam por aqui para fazer o treinamento, segundo eles, aqui acontecem vários acidentes aqui nesse trecho por causa, né, deste retorno irregular que tem aqui. Bastante complicado, porque é o único local que a gente tem para treinar, né? E aqui é um gato, né? Infelizmente, assim, a gente faz o nosso treinamento de speed, né? Então, assim, é um treinamento muito veloz que a gente faz. Às vezes, o condutor não consegue enxergar nós em vista desse gato, né? E a gente anda numa velocidade alta. Infelizmente, a gente não tem como se defender, né? Quando a gente vê, o veículo já está em cima. Então, a gente pede para os governantes ajudar nós nessa causa aqui, gente. Porque é o único espaço que a gente tem na cidade está treinando fazer um esporte é esse. Uma reação de um carro entrar de uma vez um gato desse aqui não tem uma possibilidade nenhuma da gente parar, sendo que eles saem mais ou menos em cima. Eles não nem espera a gente passar, eles já entram na nossa frente. Então é muito complicado isso daí. Um dia que um cara irresponsável saiu daquela coisa e veio na contramão na BR e acertando a gente de frente. A sorte é que a gente teve que invadir a faixa da esquerda da BR para desviar desse carro. E ainda ele saiu xingando a gente, dando dedo, fazendo gestos obscenos, entrou nesse gato e saiu fugindo, entendeu? Pela marginal. Então é muito perigoso, cara. Aqui eu queria uma resposta das autoridades, pelo menos para dar uma resposta pra gente sobre esse gato aqui. Muito perigoso, né? Nós que anda de MTB ainda tem uma possibilidade de frear já os espideiros que vêm em alta velocidade. Os caras entram de uma vez, os caras não tem dó não. Eles fecham e é isso O que você espera que seja feito aqui para vocês? Que o prefeito feche isso aqui, né? Porque é um lugar muito perigoso. Só que fecha, bota um meio-fio, alguma coisa, né? Quando conversamos com o prefeito e comunicamos a ele a respeito desse gato aqui, ele prometeu, né, que iria nos ajudar nessa situação a fechar isso aí. Mas até agora nada foi feito e, como mostra aí, a intensidade, o uso daqui está aumentando, né, e potencializando o perigo também para os Já faz aí ciclistas. quanto tempo que vocês cobraram do prefeito de Águas Lindas uma solução para esse problema aqui? Já passa mais de um mês. Já tem mais de um mês que as autoridades estão sabendo, estão conscientes desse problema. Sem Problema. falar que a gente está completamente inseguro, porque não tem possibilidade de você se sentir protegido quando o pessoal está usando esse gato aqui e não respeita quando o ciclista vem, né? Ou seja, ele pensa assim: ah, o ciclista que freia, que entra na mata e tudo, ele entra e vai embora. Já teve caso aqui do pessoal vir na contramão e acelerar contra o ciclista para usar esse acesso irregular. Então, assim, eu me sinto inseguro, me sinto desamparado em relação às autoridades. A nossa produção entrou em contato com a Superintendência Municipal de Trânsito, o SMT, onde fomos informados que essa área é de responsabilidade do DENIT, pois são eles que fazem a manutenção, construção e fiscalização e a elaboração de estudos técnicos para a resolução de problemas relacionado ao sistema federal de viação, como também de tráfego rodoviário.